Hoje é dia, hoje é dia. Hoje é dia do pau cair a folha. Estamos indo aqui, galera. Os cachorros latindo pra trás, estão voltando. Botaram atrás de um bicho, mas foi pra trás. Estamos voltando aqui pra chegar mais perto. Primeira coadinha, galerinha. Mas a arrumação de uma gambá, ó. De longe o cara sente o cheiro. Simbora. Cuidar. Aqui não dá pra nós não. Bora, bora. Vamos embora, vamos. Bora, vamos.